escalada uma porra, filho. Salve família, começando mais um vídeo pro canal e hoje eu tô aqui com esse povo feio. E vai, Isis? Boa, do nada, tá com a boca? Olha só, boca de se fuder aqui, irmão, boca de 09, certo? Parola. Nossa, mano, tá ficando. Mano. Tá ficando roubo. Mano, acho que seu beijo vai cair, velho. Vai não. Gente, e hoje eu trouxe aqui pra vocês Jogo da Discórdia. Gente, não tem essa. Olha o Cebozinho agarrando a Índia ali. E esse dia ele tava deitado os dois de conchinha lá assim atrás dele. Ó. Verdade. Sofá. Tá gravado? Tem. Nossa, eu gravei? No meu celular tem também. Isso daí eu gravo pra colocar melhores momentos. E aí, agora, cada um de vocês vai ter que vir aqui e fazer isso daqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. O folgado a folgada, o falsa falsa, a última bolacha do pacote, o arrogante, o fedido, o irritante. Lembrando, é o ou a, tanto faz, entendeu? Então, tipo assim, por exemplo, a pessoa vai vir aqui e vai pegar... Insuportável! Eu tô tentando ser uma pessoa melhor. Olha, ela é insuportável porque ela fala demais. E aí você vai ter que dar justificativa. Isso é um exemplo, entendeu? Mas é verdade o que eu falei. E aí a gente vai começar e não pode repetir, porque pegou uma vez, vai ter que vir aqui e vai ter que destinar outra pessoa. Então não tem pra onde correr. Por isso que começando pra vocês mais um jogo da discórdia. Vambora! O que foi? Nada, não. Vai só um só? Pode dar mais de um se quiser pra pessoa. Dois no máximo, mas não pode ficar sem ali. Então vem você, raposinha, pra começar. Escolhe um aí, mostra lá. Esse é o meu. Folgado. Quem é folgado? Calan. Ele não faz nada. Ele tá é muito empolgado. Preguiçoso também. É, qualquer coisa tipo o adjetivo dele e da outra pessoa, né? Não. O dele. Ou já não, foi já ele. Foi. Já foi com ele. Então é isso aí, vamos lá. Não, Calan, vai pro Calan já. É. Quer ver na hora? Vai folgado. Vai folgado. Boca de 09. Já deu uma coçadinha? O mal te ajuda, né? Bom, meu filho, é vídeo pro canal, não é filme, não. Longa-metragem. Qual você pegou? Mostra aí. Bagunceiro. Bagunceiro. Quem é bagunceiro? Essa bagunceira? Lógico. Ah, vem, Cebozinho. Gente, eu vou auxiliar o Cebozinho. Mas por que ele deu bagunceiro? Pera, pra quem não sabe ler, vai fazer o que aqui agora? Tá, então vou te ajudar. Falso. Última bolacha do pacote. Irritante, fedido, arrogante, porco, fofoqueiro ou fofoqueira, insuportável e desorganizado. Eu não vou te dar esse não. Desorganizado? Mas eu não sou desorganizado. Não é? Não. Fedido? Não, meu, calma aí, Darlan. Caralho, velho. Dispara qualquer pessoa. Última bolacha do pacote? Quem que você acha a última bolacha do pacote? Nossa. Afrodite. Agora você tem que se explicar, não? O porquê? É. Por quê? Olha, eu tava no meu quarto. Sempre no meu quarto, né? Aí eu escutei assim, ó. Eu agora vou ser a Honey. Caralho, quem vai entrar no lugar dela aqui pra ser o último pacote do biscoito? Eu disse isso. Falou. Não me lembro. Você falou pra Rani que você quer tomar. Oxe, que você tá olhando pra mim que tá falando, né? Mas segue, você segue. Falou? Eu falei com ele, eu falei que escutei no meu quarto. Mas porque você disse agora. Então, porque você falou que ia tomar o papel dela. Mas no verbo, talvez, se eu tiver dito, não me lembro, talvez de ser quem ela era, né? Porque agora ela tá evoluindo espiritualmente. Ah, que bom, já dei minha opinião. Tá bom. Então vamos embora. Vou dar pelo vídeo que o Darla mandou do quarto, vou dar desorganizado pro HG. Só por esse motivo.
argumento. Ah, peço perdão, né? Ai, perdão pra Deus, não, Jesus. Se nós te ouvimos, nós ouvimos ele. Um pouco pedaço, coisa leve. Fala aí, tropa. Ah, vou dar logo o papel do fedido, mano. Pra que aí? Não sei quem que é fedido, mas vamos, vai sentir o cheiro, vamos ver. Eita! Amiga, você dá logo e direcionar a pessoa, senão você vai. Então. Ah, pode crer lá. O motivo é que eu senti o cheirinho aqui agora. Mas tá ligado, é só pra ter um motivo, tropa. Vamos que vamos. Entendi. Não tem muito o que fazer, eu não conheço muito assim as pessoas, né? Entendi. Isso, mas tem fofoqueira, tem falso, tem arrogante. Arrogante já foi a pessoa que eu também queria, já. Arrogante não foi Natália. Não, foi a pessoa que eu queria, tô falando. Já foi contigo. Tem suportado. Mas a pessoa já foi. Caraca, velho, tá... Não, mas eu tô ficando você assim. Você fez tipo um pra cada, né, na quantidade. É, tipo, na minha cabeça tava com um bagulho, já foi pra outro, velho. Vou pegar... Ah, vou pegar esse aqui mesmo. O que que é? Ah, não, já foi a pessoa, não sei, calma, eu tô enxergando. Qual que é os brecteco. Arrogante. Não tô enxergando. A Rania não teve nada ainda, né? Ah, mas ela tem que colocar, agora é assim, tá vendo? Não, eu tô tentando enxergar. Calma aí que eu tô vendo quem não tem. A Rania, a Paola, a Isa e a Pozinha. E a Índia também tá sem. É. Ah, vou ter que colocar. Eu ia colocar a outra em você, mas esse aqui. Qual é esse? Arrogante, mas tipo, ela é arrogante às vezes que machuca. Tipo, as pessoas dependendo do que ela fala. Então. É, ela é insuportável. Bem arrogante. Vai só. Bem boca de se fuder. Com certeza. Não pode dar pra ele, né? Não. Vai dar assim pra você. Pode já que ele recebeu, eu posso trocar a pedra pra ele não saber que não tinha dado pra ele. Não. Que vem? A Índia da Paola. Essa é a Índia. A Índia. A Índia. Essa não é a estreia. Rápido, pra gente concluir o jogo. É o quê? Insuportável. Tu pegou minha tua! O quê? Vem a vozinha. Mas você já entregou alguma vez? Sim. Eu ia me justificar. Ah, tá. Também. Senta lá, Rania, vai. Por quê? Insuportável. Ah, às vezes eu acho ela um pouco insuportável, porque às vezes ela fala coisas. É, às vezes ela fala coisas que não precisa falar, porque vai gerar conflito dentro da casa. Você só não me faz isso desde o começo. Não, mas. É mesmo assim, mas eu não ia dar pra você, entendeu? Mas o bagulho. Tá, vem próximo. Vez. Eu também não queria dar pra você. E deu. Eu não. Mas não era outra pessoa, porque eu não sabia pra quem tava, entendeu? É, o mais leve, né? Paola, o mais leve, né, que tinha. Era pra Rosinha, mas eu vou dar pra Paola, porque é a dupla imbatível. Dupla fofoca? Porra, que chama de fofoqueira. Elas têm as melhores fofocas assim na hora. Vem, Raposo, ô, Paola. É, eu falo na cara, o pessoal fica o quê? De tudo. Sim. Operou a boca ou o que, a Paola? Tudo. Falta quem? Falta a Isis e a Índia. Então só? É? Só. Ah, o último que é melhor dela? Pra Isis, ó, falsa. Tá chamando nós de fofoqueira e Índia. É isso mesmo. Eu vou dar o falso pra Isis, porque ela me colocou de fofoqueira. E eu não sou fofoqueira. De porca. Nossa. Entendeu? Eu não sou fofoqueira, eu só conto os fatos que eu vejo, mas não sou paz e amor. E aí, Índia? Dá roupa pra ele. É, dá lá pra você agora. Dudu, vai lá na Índia e escolhe um dos dois. Ah, eu tava de boa. A porca ou a irritante? Acho que é melhor ser porca ou irritante do que porca. É melhor ser irritante. É melhor ser irritante então vai lá. Do que porca, né? Então vou pro porco. Vai pro porco? Então foi porca. Vai lá. Mas vou ter que explicar. Vai lá. Não, só entrega pra ela. Vai ter que ter um motivo. É porque ele falou que é melhor você ser porca do que irritante. Acabou, ele já deu a justificativa. Vai lá, põe lá. Não. Não tem que ser porca.
É verdade, porque ele tinha essa. Bom, e o Dudu é o irritante. Certo? Ó, presta atenção no vídeo aí. Ó o vídeo. Então é isso aí. Agora eu quero que vocês vão me ajudar. Aqui. Esse é seu. Todos. Pega todos os papéis. Pega ali, Dudu. Fica no lugar aí, põe aí de novo. Caiu. Certo? Vai colando lá e a gente vai botando. Ele vai sair, né? Vamos. Não, meu filho, tanto faz. Vambora. Cheiro de entender o que mais.